Você não precisa ir à academia para ter um abdômen perfeito. Escolha os exercícios certos e você pode fazer facilmente um treino eficaz em casa. Não é necessário nenhum equipamento especial, apenas um colchonete e um par de outros pesos. Pronto para conquistar aquela barriga de tanquinho? Abdominais bicicleta, em pé. Este exercício treinará e fortalecerá seus músculos abdominais e oblíquos, bem como trabalhará seus músculos rotacionais. Fique em pé, com os pés afastados na largura dos quadris e as mãos atrás da cabeça. Levante a perna direita com o joelho dobrado e abaixe o cotovelo esquerdo em direção ao joelho. Seu abdômen precisa estar contraído e as costas retas. Repita este exercício 5 vezes para cada lado. Bicicleta. Pegue um colchonete e deite-se de costas. Dobre as pernas e levante-as de forma que suas panturrilhas fiquem paralelas ao chão. Espiche a perna direita e a mova em direção ao chão, como se estivesse desenhando um círculo. Continue com a perna esquerda, movendo como pedalando em uma bicicleta. Comece com 5 repetições e vá adicionando mais a cada exercício. Abdominal com sprinter. Comece o exercício deitado de costas. Sente-se em um movimento curto, levando o joelho direito em direção ao peito e esticando o braço esquerdo para a frente. Volte à posição inicial e repita o mesmo com o joelho esquerdo e o braço direito. Faça 10 vezes para cada perna, começando pela direita. Tesoura. Deite-se de costas, coloque as mãos embaixo dos quadris e levante a cabeça do chão. A partir desta posição, levante a perna o mais alto que conseguir, mantendo a perna esquerda suspensa do chão. Depois, troque de perna. Repita este exercício 16 vezes, 8 para cada perna. Flexão de tronco em pé. Este exercício tem como alvo a parte externa dos seus músculos abdominais, fazendo seus oblíquos trabalharem como se não houvesse amanhã. Você precisará de alguns halteres aqui. Pegue um em cada mão e fique em pé, com os pés afastados na largura dos ombros. Mantenha os braços levemente tensionados, na altura dos quadris. Dobre a parte superior do corpo para a direita, até sentir alguma tensão na sua lateral. Segure essa posição por 1 segundo ou 2 e volte para a posição inicial. Em seguida, repita o movimento para a esquerda. Abaixamento alternado de perna. Deite-se de costas com os braços nas laterais do corpo e estenda as pernas para cima, apontando para o teto. Baixe as pernas esticadas em direção ao chão, uma de cada vez, tocando apenas o calcanhar no chão. Suas pernas precisam estar retas. Não tenha pressa. Quanto mais devagar você descer os calcanhares, melhor será o treino dos músculos abdominais inferiores. Esse exercício tem como alvo a parte inferior do corpo, deixando-a mais estável. Avião estranho. Fique na posição de 4 apoios. Levante lentamente a perna esquerda até ficar paralela ao chão e estique o braço direito para a frente. Mova sua perna e braço para o lado. Mantenha essa posição por 3 segundos. Agora, volte para a posição inicial e troque de lado. Lembre-se de manter as costas retas. Comece com 5 repetições, adicionando mais 5 quando se sentir mais forte. Torções russas. Sente-se no chão com os joelhos dobrados, os pés levemente acima do chão e as costas a 45 graus do chão. Junte suas mãos cruzando os dedos em frente ao peito e mantenha os braços afastados do seu corpo. Nesta posição, gire os braços de um lado para o outro em um movimento de torção por 20 vezes. Prancha clássica. Posicione-se no colchonete, apenas com os dedos dos pés e antebraços tocando o chão. Mantenha o tronco rígido. Ele deve formar uma linha reta desde os dedos dos pés até a parte de trás da cabeça. Fique nessa posição por 30 segundos. Este é um exercício multiuso super eficaz. Ele fortalece e melhora o desempenho dos músculos abdominais. Prancha com joelho a cotovelo. Fique na mesma posição base da prancha clássica, porém com os braços esticados e comece a mover os joelhos em direção ao cotovelo, um de cada vez. Um joelho vai até o cotovelo, depois volta ao chão. Em seguida, o outro joelho faz o mesmo movimento. Faça 10 repetições de cada lado. Essa variação da prancha ajuda a fortalecer os músculos abdominais e os ombros. Também melhora o seu equilíbrio e treina as pernas. Sliding Pike. Antes de continuar com este exercício, verifique se o seu piso é liso e sem carpete ou tapete. Se você não tiver deslizadores profissionais, use pratos de papel ou panos de cozinha. Comece na posição de prancha com os braços esticados.
Lentamente, levante os quadris e vá puxando com os dedos dos pés em direção às mãos. Não dobre os joelhos. Seu corpo deve parecer uma letra V invertida. Mantenha essa posição por 2 a 3 segundos e volte à posição inicial. Terremoto. Sente-se com as pernas e braços esticados para a frente e os ombros voltados para trás. Comece a deitar para trás, mantendo os músculos abdominais o mais contraídos possível. Quando você começar a tremer, vai parecer que tem um terremoto acontecendo. Permaneça nessa posição o máximo que puder. Este exercício visa principalmente o seu abdômen. Ele também ajuda a treinar a parte inferior das costas e os flexores do quadril. Rolamento. Deite-se de costas com os braços esticados acima da cabeça e as pernas retas. Levante os braços do chão primeiro e depois os ombros. Comece a rolar para a posição sentada e volte para a deitada. Seus movimentos precisam ser lentos, uma vértebra de cada vez. Isso envolverá seus músculos muito mais. Faça 10 repetições dessa sequência. Este exercício é polivalente. Tonifica não apenas os abdominais, mas também os flexores do quadril. Também alonga as costas e os isquiotibiais. Rolando como uma bola. Sente-se e abrace as canelas com as mãos nos tornozelos. Solte os ombros e abra bem as costas. Levante os pés do chão e veja se consegue manter o equilíbrio. Contraia o abdômen inferior e role para trás, mas tenha muito cuidado para não forçar o seu pescoço. Depois, contraia os músculos abdominais e retorne à posição inicial. Repita esse exercício 10 vezes. Elevação de pernas, avançada. Deite-se no chão com os braços esticados ao longo do corpo. Levante as pernas retas até os pés apontarem para o teto. Certifique-se de sentir os músculos abdominais inferiores trabalhando, não a pélvis ou os quadris. Mantenha essa posição por 1 ou 2 segundos e abaixe as pernas novamente. Não deixe seus calcanhares tocarem o piso. Eles precisam ficar 1 centímetro acima do chão. Isso vai envolver o seu abdômen, principalmente os músculos inferiores. Elevação de pernas na barra fixa. Para fazer uma versão mais avançada da elevação de perna, você precisará de uma barra fixa. Se você tiver uma em casa, segure-se nela com as pernas esticadas. Levante as pernas até um ângulo de 90 graus, envolvendo seus abdominais. Em seguida, baixe as pernas novamente. Faça tudo de forma lenta e controlada. Não deixe seu corpo mexer quando você levanta as pernas. Torção abdominal com um bastão. Pegue uma barra leve ou um bastão longo. Pegue a barra, coloque-a sobre os ombros atrás do pescoço e incline a parte superior do corpo para a frente em um ângulo de 90 graus. Não dobre na cintura. Você pode lesionar sua região lombar. Gire a parte superior do corpo para a direita, alinhando o pé direito com a extremidade esquerda da barra. Repita o mesmo movimento do outro lado. Se você não conseguir fazê-lo no início, não se preocupe. Com o tempo, você conseguirá. Chutes de sapo. Este é outro exercício que tem como alvo os músculos abdominais inferiores. Sente-se no chão com as pernas lentamente flexionadas nos joelhos. Coloque as mãos no chão um pouco atrás de você, com os dedos apontando para frente. Incline-se para trás e, enquanto se equilibra na pélvis, levante as pernas dobradas. Mova os joelhos em direção ao peito e endireite as pernas novamente. Tente não tocar os calcanhares no chão. Chutes de sapo. Avançado. Oh! Uma versão avançada deste exercício envolve uma barra fixa. Segure-se e estique os braços para manter o corpo imóvel. Dobre os joelhos e use os músculos abdominais inferiores para puxá-los em direção ao peito ou o mais alto que puder. Caranguejo com toque no pé. Eu não sabia que caranguejos tinham pés. É um dos melhores exercícios aeróbicos para treinar seus músculos abdominais inferiores, glúteos e isquiotibiais. Também ajuda a desenvolver uma força abdominal impressionante e a aumentar o seu metabolismo. Sente-se com os joelhos dobrados, os pés juntos e as mãos atrás de você. Levante os quadris do chão, chutando a perna direita e tocando o pé direito com a mão esquerda. Repita o mesmo movimento para a perna esquerda e o braço direito. Alpinista. Este exercício trabalha os glúteos, quadríceps, isquiotibiais e músculos do abdômen. Comece com uma prancha alta, com as mãos na largura dos ombros e as pernas estendidas. Puxe o joelho direito contra o peito. Volte à posição inicial e faça o mesmo com a perna esquerda. Continue intercalando as pernas e mantenha as costas retas. Isso não é divertido? Ei, se você aprendeu algo novo hoje, curta este vídeo e o compartilhe com um amigo. E aqui estão alguns outros vídeos de que eu acho que você vai gostar.
Basta clicar à esquerda ou à direita e juntar-se a nós no lado incrível da vida.